Oi, pessoal, boa tarde, tudo bem? Estamos aqui então, conforme o programado, conforme o combinado, para a nossa live sobre o domínio das energias e a evolução pessoal. Meu nome é Rosane Amadori, acho que alguns aí já devem me conhecer, já fiz outras lives. Então a gente vai iniciar aos poucos para que vocês possam ir entrando, se ambientando, interagindo com a gente. Eu vou pedir então para que quem vai entrando, que vai dando uma sinalização, vai sinalizando da onde que está falando, se está ok, se o áudio está ok, se a imagem está legal também. A gente tem eu tenho uma pessoa que está aqui comigo, professora Priscila, e aí ela, lógico, tem a oportunidade de corrigir aí se houver alguma dificuldade. Então, se vocês puderem dar aí um ok, dizer se o sinal está chegando bacana, né? E aí a gente vai interagindo um pouquinho, tá bom? Então, nós vamos falar hoje sobre o domínio das energias e a evolução pessoal. Vamos fazer uma correlação, como é que funciona o nosso processo de energia, de absorção, nosso processo de interação energética com pessoas, com ambientes, e como é que nós podemos usar isso de uma forma mais satisfatória, mais efetiva, nesse momento da nossa vida atual, tá bem? Então, pessoal, vão dando um alôzinho, ok? Eu queria que vocês dissessem, se puderem, o nome e da onde que vocês estão falando, para que a gente possa começar a interagir e fazer a nossa live entrar efetivamente no assunto aí que a gente escolheu, tá bem? Então, primeiramente, eu queria colocar que nós vamos trazer algumas informações, e eu queria pedir para que todos os que fossem entrando aí no chat e que pudessem colocar suas dúvidas, as suas questões, sempre a partir daquilo que a gente adota como princípio da descrença, que é o que está aqui, nesse banner aqui do meu lado. Então, nesse banner, ele traz a seguinte mensagem: não necessariamente acredite nas informações que nós vamos disponibilizar aqui. Nós não temos a intenção de colocar uma verdade pronta e acabada. Então, a conscienciologia, ela é uma ciência, e como ciência, ela se propõe a se renovar, a estar o tempo a todo atualizando os seus conhecimentos. Então, pelo princípio da descrença, a gente pede sempre que as pessoas usem bastante o senso crítico. Então, tragam aí as informações, os conhecimentos que vocês já têm, a gente sabe que vocês já têm, para que a gente possa confrontar ou cruzar esses conhecimentos em relação às informações que forem colocadas aqui. Tá? Então, a ideia é que tudo que for colocado, todas as afirmações, elas sejam sempre tomadas a partir do ponto de vista da coerência, do nexo, da lógica, da refutação. E aí vocês podem, na medida que vocês se sentirem à vontade, compartilhando as suas inquietações, as suas perguntas, as suas colocações aí no chat, para a gente poder também, na medida do possível, responder para vocês, tá bem? E aí, então, eu queria começar falando um pouquinho de energia. E aí, combinar de antemão o seguinte: eu quero, Cleiton, Socorro, São Paulo, valeu, Cleiton, obrigado aí por estar com a gente. Eu quero combinar, assim, eu vou falar um pouco de energia, mas eu vou falar de uma forma rápida, meia que introdutória sobre as energias ou as bioenergias. E depois eu vou tentar fazer mais as correlações em relação ao domínio dela, o que que pode trazer para a nossa evolução pessoal. Se vocês tiverem dúvidas, não ficar claro, tiver alguém que não entendeu, não entende, por favor, pergunte, que a gente vai clarear sempre que possível. Tá bem? Então, o que que são as energias ou as bioenergias, né? São as energias que são dispostas nas fontes, em fontes imanentes, que a gente chama. Então, existem fontes imanentes que elas estão o tempo todo emitindo, produzindo energias. E essas fontes imanentes, elas são aquelas mais
corriqueiras que nós conhecemos, que são relativas à natureza. Nós temos o próprio vento, é uma fonte imanente de energia, o sol é uma fonte imanente de energia, a terra é uma fonte imanente de energia, o cosmos, enfim. Então, existem diferentes fontes imanentes de energia. E essas fontes, elas estão o tempo todo produzindo as bioenergias. E nós, enquanto consciências ou princípio inteligente, nós o tempo todo absorvemos essas energias, nós nos alimentamos dessas energias. Então, nós absorvemos energias dessas fontes, mesmo que nós não estejamos cientes disso. Mesmo que isso não seja um ato consciente, mas o tempo todo nós nos vitalizamos com as energias imanentes e depois nós devolvemos essa energia para o meio. Né? E quando nós devolvemos para o meio, nós devolvemos as energias com as nossas impressões. E aí essas energias, elas se tornam aquilo que a gente chama de energias conscienciais. Então nós, hoje, enquanto seres humanos, nós absorvemos as energias imanentes e nós devolvemos, depois de processada com os nossos pensamentos e sentimentos, nós devolvemos ela para o meio com uma carga, com uma qualidade, com uma impressão, com a nossa impressão, tá? E essa impressão, ela vem principalmente em função dos nossos pensamentos e dos nossos sentimentos. Por isso que a conscienciologia, ela trouxe para a gente um termo diferente, que é o termo pensem, que ele congrega três ações que para nós são indissociáveis. Tá? Então, essas ações são o pensamento, o tempo todo a gente pensa, e às vezes eu até brinco que não nem que a gente gostaria, mas não consegue desligar o pensador, então a gente está sempre pensando ou pensenando. E quando a gente pensa, esse pensamento, ele tem uma qualidade, ele tem uma polaridade. O pensamento, ele não é necessariamente neutro. E essa qualidade, tá, ela é emitida através de um sentimento. Então, o nosso pensamento, ele tem um tipo de sentimento, e esse sentimento, ele, por si só, ele já contém um padrão de energia. Então, quando a gente pensa, a gente sente e a gente emite uma energia condizente com aquele tipo de pensamento ou sentimento, tá? E é isso que faz com que nós nos alimentemos das energias ou das bioenergias o tempo todo, né? E o tempo todo, porque pensenamos, né? Nós emitimos energias com o nosso padrão, com o padrão que tiver o nosso pensamento, tá bem? Então, é isso. E aí, o que a gente quer dizer, então, né, com o título aí da live, o que a gente quer falar quando a gente expressa o domínio das energias? O que é dominar? Então, dominar é fazer isso de uma forma voluntária, programada, pensada e com uma finalidade definida. Então, se eu, o tempo todo, eu faço isso naturalmente, esse movimento de energia, eu vou dominar efetivamente a energia quando eu fizer isso não de forma inconsciente, né? E aí eu me deixar levar ao sabor do vento, das situações, das condições, das pessoas, dos ambientes, e a gente sabe que quando a gente não domina, quando a gente não se atém a isso, a esses detalhes, muitas vezes nós somos, a gente teve um probleminha em relação ao sinal, a gente vai tentar dar continuidade agora à nossa live, nós já começamos, vamos dar uma breve retomada, e aí mais uma vez eu queria pedir para vocês, por gentileza, que pudessem sinalizar para a gente, ver se está chegando, se o sinal está chegando bem, se o áudio está chegando bem, até em que ponto vocês estão conseguindo acompanhar para que a gente possa efetivamente entrar no nosso conteúdo, naquilo que a gente preparou para poder conversar. Tá, pessoal? Então, se puderem ir sinalizando, por favor, para a gente poder retomar a transmissão. Retomamos, então? Isso.
Então tá bom, Fábio, obrigada, obrigada, Fábio, ok. Retornou com som e áudio, tá ok? Desculpa aí, tá, Fábio? A gente vai retomar então a transmissão. Vou tentar parar e retomar um pouquinho antes do ponto de corte, não sei até que ponto vocês conseguiram acompanhar. A gente estava falando um pouquinho sobre as bioenergias, sobre as fontes de energia e sobre as trocas de energia que nós fazemos, mesmo que involuntariamente. Já essa sensibilidade em relação às energias, ela já tem sido bastante propagada. Hoje já existe um número grande de pessoas que se interessa, pessoa que vai atrás para poder entender e aprimorar melhor a nossa relação com os meios. Porque nós, enquanto consciências, enquanto princípio inteligente, nós o tempo todo nós nos relacionamos e fazemos essas trocas. E essas trocas, elas influenciam na nossa vida muito mais do que a gente imagina. Mas nós não nos damos conta. Tá? E aí a Conscienciologia, ela traz na sua forma experimental de trabalhar, ela traz para a gente alguns conhecimentos, ela coloca algumas informações e ela nos convida, né, de acordo com o princípio da descrença que está aqui, ela nos convida a experimentar, a sentir. Então é isso que a gente quer incentivar vocês com essa live de hoje. A poder pensar mais, desenvolver, se voltar um pouquinho mais para o desenvolvimento dessa sensibilidade a respeito da percepção das energias. Então, como eu falei antes, essa energia que nos alimenta, enquanto consciências, enquanto princípio inteligente, enquanto pessoas que estão aqui hoje nesse corpo físico, elas são imanentes, provenientes de diversas fontes, e nós o tempo todo absorvemos e devolvemos essa energia para o meio com a nossa impressão, tá bem? Tainara Lopes, maravilhoso, só que estava travando muito. Perdão, Tayane. Tayane, melhorou? Dá um alôzinho, vê se melhorou. A gente deu uma mexidinha aqui, tá? Retornou, ok. Vamos interagindo, se vocês puderem dar ok, só para a gente também ter essa noção de se está acontecendo algum problema, se o som está legal e se a imagem está legal, tá bom? Então, assim, o domínio, o que é dominar as energias? É você fazer essa troca que você faz involuntariamente e muitas vezes sem perceber, é você fazer isso de uma forma coordenada, planejada e, por que não, intencional, com uma determinada intenção. Então, na medida em que a gente vai avançando nos conhecimentos, no entendimento de fato quem nós somos, a percepção da energia, ela vai ganhando uma importância maior na nossa vida. E a gente pode sim trazer essa percepção e fazer uso dela de uma forma prática no nosso dia a dia, no nosso cotidiano, com as nossas interações, as interações que nós fazemos o tempo todo no cotidiano, na vida física. Tá certo? Então, quando eu falo em ter o domínio, eu estou falando em estar atenta e coordenar, de acordo com a minha intenção, com a minha vontade, movimentos como a absorção de energia. Ou seja, quando a gente traz energia, a gente absorve, a gente se alimenta dela. Então, essa absorção, ela é natural, só que nem sempre ela é positiva para nós, porque se nós não estamos conscientes, é possível que estejamos absorvendo energias de situações, de pessoas, de locais, de ideias ou de fontes que não sejam positivas. E aí você está absorvendo uma energia que ela não vai te causar um efeito positivo, tá? Então, se eu tiver essa noção, eu começar a perceber os sinais, porque nós manifestamos sinais em relação a isso. O corpo físico, ele manifesta sinal, o corpo físico, o corpo emocional. A gente vai poder dominar no sentido de, esteja eu onde eu estiver, eu vou poder absorver energia de uma fonte que ela seja positiva, que ela seja pura, que ela seja uma energia que naquele momento ela vai me atender no sentido de uma reposição saudável. Isso é possível? É possível, independente do contato físico, porque essa nossa relação energética,
com as fontes e com as pessoas, elas não necessariamente dependem da proximidade física, do contato, etc. Então, se eu estiver num local, numa situação, e eu precisar absorver uma energia de uma fonte diferente, ou precisar uma carga extra de energia, eu posso fazer isso voluntariamente, fazendo conexão com uma fonte que seja positiva. Tá certo? Pessoal, vamos dando um sinalzinho aí pra gente, por favor, Manuela. Obrigada, Manu. Imagem e som excelente, ótimos esclarecimentos. Obrigada. Se tiver alguma pergunta, tá, Manuela? Pode perguntar pra gente aí. Então, esse é um movimento, tá? O segundo movimento que a gente pode fazer é justamente a exteriorização, né? Então, exteriorizar. O tempo todo nós absorvemos e exteriorizamos, mas eu posso exteriorizar de uma forma programada, planejada, e eu posso modificar padrões de ambientes, ajudar as pessoas a melhorar o padrão das pessoas, se eu conduzir a minha exteriorização. E principalmente se eu conduzir qualificando ela com uma intencionalidade positiva, com uma qualidade que seja favorável, que seja positiva para a pessoa ou para o ambiente. A gente tem uma série de condições, de situações em relação à exteriorização, né? Então, tem situações que são favoráveis, que são recomendáveis, tem outras que nem tanto. Nós não vamos nos aprofundar hoje aqui nessa live a respeito desse assunto, mas o que é importante a gente considerar para o nosso tema? É que isso pode ser feito de acordo com o nosso arbítrio. Então, nós podemos coordenar e nós podemos, sim, ter benefícios para nós e para as pessoas e para os ambientes com os quais nós interagimos, se nós fizermos isso, tá? Então, esse é um outro movimento do domínio. Eu falei dois, né? Absorção, exteriorização. Terceiro movimento, que é muito bacana a gente dominar, é o movimento da assimilação. Ou seja, quando você assimila uma energia específica ou uma energia de uma outra pessoa. Então, é muito comum que com as pessoas que nós convivemos, nós fazemos já uma troca mais acentuada de energia. E dependendo da situação, do processo, do contexto emocional, essa energia ela vem com mais força, ou ela adentra o nosso universo, a nossa psicosfera, também com mais força. Então, eu posso assimilar a energia da outra pessoa ou não. Se eu não estiver consciente, eu posso assimilar sem me dar conta. E nesse assimilar sem me dar conta, eu posso sentir o que o outro sente, tá? Essa assimilação que a gente fala, ela evolui para um acoplamento e uma condição onde o meu padrão de energia, ele vai acabar, né, refletindo o padrão de energia do outro. Isso, naturalmente, nem sempre é positivo. Eu posso manifestar uma série, às vezes, de situações, de dificuldades, mini doenças e, às vezes, pensamentos mais pesados, mais carregados, que não necessariamente são nossos. São movimentos que a gente faz em função da assimilação. Tá? Então, isso é um outro movimento que a gente pode aprender a coordenar, não é complicado, está ao alcance de qualquer um de nós, aprender a como assimilar, ou então, no quarto movimento, a desassimilar. Ou seja, eu me descuidei, eu tive uma interação que não foi bacana, não foi positiva, não estou me sentindo bem, estou sentindo um padrão de energia que não é positivo. E aí, como é que eu faço? Eu posso desassimilar. Existem técnicas para isso, tá? A Conscienciologia, ela traz algumas técnicas que são bastante simples, e depois cada um pode ir desenvolvendo as suas próprias técnicas. A ideia é que todos nós, na medida de experimentadores, que nós nos conheçamos, conheçamos como é que funcionam os nossos processos, as nossas trocas, e aí a gente vai introduzindo no cotidiano, no dia a dia, pequenas habilidades, pequenas técnicas ou condições que fazem com que a gente consiga interagir com as pessoas, e essa interação ela é importante, a gente vai entrar dentro de alguns aspectos em relação à evolução, e que a gente consiga, mas essa interação ela seja satisfatória para nós, né, no primeiro momento, e seja satisfatória para as outras pessoas também, outras pessoas e ambientes, tá? Então, a ideia é que seja positivo para todos. Então, esse é, vamos dizer assim, o princípio maior
é um princípio base que é interessante que nós consideremos nas nossas interações com as pessoas e com as energias. Ok, pessoal? Tá tudo certo? Tem alguma pergunta, alguma questão aí, algo que não esteja claro? Eu vou desenvolvendo na medida do que eu pensei para poder colocar para vocês na linha de raciocínio, mas eu reforço aí que vocês podem interagir, podem perguntar, tá bem? Tomar uma aguinha aí. Então, nesses movimentos que a conscienciologia traz, são movimentos simples, movimentos que permitem que a gente tenha uma desenvoltura melhor, uma desenvoltura energética, e que nós não precisamos necessariamente absorver aquilo que nós não consideramos positivos. E dentre esses movimentos, existe um movimento que é, além da absorção e da exteriorização, que eu já falei, coordenada através da vontade, é você trabalhar de modo que você coloca a sua energia, o seu corpo de energia, porque nós temos uma espécie de corpo, de um invólucro de energia que vitaliza o nosso corpo, a nossa atuação, o nosso corpo físico. Então você dá para esse invólucro de energia, você dá para ele uma frequência ou uma vibração mais acelerada. Tudo isso através da coordenação pessoal, através da vontade e factível a qualquer um. E aí, quando você faz isso, né, você sente a sua energia que vitaliza o seu corpo, vibrar. É o que a gente chama de estado vibracional, tá? E esse movimento de estado vibracional, quando nós introduzimos esse movimento com uma certa frequência e nós conseguimos fazer com que ele surta os efeitos que ele pode surtir, ele traz, a movimentação continuada traz uma série de benefícios, de consequências, né? E entre essas consequências, a gente vai citar duas, tem várias também, não é o propósito dessa live aqui, tá? Se vocês tiverem interesse, vocês podem colocar ali as suas questões, as suas perguntas. A gente vai, no final da live, inclusive, nós vamos fazer o sorteio de um curso, o IPC, ele dá cursos online, onde nós abordamos todas essas questões relacionadas às energias, às bioenergias, e também relacionadas à projeção consciente ou à saída do corpo, tá? Então, nós vamos retomar lá. Como eu falei, esse estado de vibração, ele tem uma série de efeitos, tá? E entre esses efeitos, a gente pode citar dois efeitos, tá? Um deles é restabelecer o nosso equilíbrio. Então, se eu estiver ou defasada de energia, ou eu estiver um padrão que ele não está equilibrado, que ele não está sereno, que ele tá, me deixando, não está me deixando, assim, na melhor condição de bem-estar que eu poderia ficar, eu posso fazer o estado vibracional, introduzir essa vibração para poder restabelecer o meu equilíbrio. Então, esse é um efeito, um dos efeitos mais imediatos e um dos efeitos mais bacanas que nós podemos ter com o domínio de energia. E o segundo efeito é que ele também ele corta a conexão com os padrões de energia externa. Então, por exemplo, se eu quiser entrar num ambiente e eu já sei de antemão que aquele ambiente ele tem um padrão de energia pesado, eu posso estabelecer essa vibração, estabelecer esse estado vibracional, e a partir dessa vibração eu posso frequentar aquele ambiente, interagir com as pessoas e interagir no sentido de poder me comunicar com elas verbalmente, mas eu não interajo energeticamente. Eu fico como que blindada. A minha energia, ela fica blindada. Então, é uma autoproteção que nós podemos estabelecer a partir do estado vibracional, dessa vibração maior, dessa frequência maior de energia. Então, permite que eu não interaja energeticamente quando eu considerar que isso seja positivo para mim em determinado momento. Naturalmente, essa não é a condição ideal, tá? O ideal é que a gente consiga estar sempre em ambientes
bacanas, saudáveis o suficiente para que nós possamos estar realizando trocas. Mas, eventualmente, né, isso pode ser necessário. Então, esses são dois efeitos, né, do estado vibracional, que é um movimento que é de fácil aprendizagem e permite que nós possamos ter aquilo que a gente fala de domínio de energia ou domínio energético. Ok? Tudo certo? Beleza, então, vamos continuando, tá? É, tá tudo, o som tá legal, transmissão, sinal ok, pessoal? Tudo certinho? Tá certo, né? Então tá bom, a Pri aqui tá falando que tá ok, a gente vai continuar. Então a gente vai tentar estabelecer para vocês alguns paralelos em relação por que que a gente considera que você dominar, ter essa habilidade, essa desenvoltura com a energia e não ficar à mercê da energia de ambientes, de pessoas, até mesmo de ideias, né? Porque ideias têm energias. Por que que isso é positivo e até onde isso pode ser significativo para a nossa evolução pessoal, né? Para a evolução, para o momento atual, né? Que nós estamos nessa vida e no nosso cotidiano, tá? Então, assim, acho que primeiro a gente poderia talvez falar assim, que é evolução pessoal? O que vocês consideram, vocês estão, que estão me ouvindo aí, acompanhando a live, o que vocês entendem por evolução pessoal? Se vocês quiserem colocar aqui no chat, o que vocês entendem por evolução pessoal, tá? Eu vou colocar o que a gente, de uma forma geral, né, de um modo geral, como é que nós podemos interpretar a evolução, tá? Então, a evolução pessoal, ela é um movimento, um deslocamento gradual, né, e progressivo nosso, enquanto princípio inteligente ou consciência, né, que nós chamamos de consciência, então ela é um movimento progressivo, tá? Uma trajetória que a gente vem vivendo, tá? E que nessa trajetória nós vamos construindo maturidades, tá? E essas maturidades elas vão nos conduzindo rumo a uma condição de discernimento. De lucidez, né? Então, uma condição de maior lucidez, maior discernimento e, lógico, o domínio, a destreza em relação a uma série de aspectos, de assuntos que não são necessariamente físicos, eles também se fazem presente nessa trajetória, nessa evolução. Então, a nossa evolução pessoal, ela efetivamente ela vai acontecer e provavelmente ela vai dar um salto. Quando nós conseguimos ter domínio de condições que não são necessariamente só as condições físicas, não é só a nossa manifestação física que indica a nossa evolução pessoal, tá certo? Então é mais ou menos isso. Eu não sei se ficou claro, tá? Se não ficou claro, se vocês quiserem perguntar aí, a gente pode retomar essa questão da evolução, ok? Eu não sei, Pri, se o meu computador tá com delay aqui também, tá? Se tiver com delay, daí você me sinaliza aí se tiver alguma intervenção, tá bem? Então tá bom, vamos lá. Então as relações do domínio das energias com a evolução pessoal, tá? Então a pessoa que domina as suas energias, em primeiro momento a gente pode dizer assim que ela tem uma condição maior de bem-estar. Então, vocês observem as pessoas com quem vocês convivem e vocês vão ver gradações de manifestação de bem-estar pessoal. Né? Então, tem aquela pessoa que ela está sempre reclamando muito, que ela tem, às vezes, um padrão de maior vitimização, etc, etc, etc. Essas pessoas, tá? Já dá de antemão para poder presumir que elas estão num processo de deficiência de energia, tá? E vocês vão também poder trazer situações aí de pessoas que têm uma disposição maior, que demonstram um certo nível de bem-estar maior. Ah, mas isso tem a ver com
a personalidade da pessoa, né? Você pode pensar, tem a ver com a forma como ela interage com as coisas, certo? É isso mesmo. Mas, porém, contudo, todavia, entretanto, isso é por si só uma manifestação de como que ela como é que ela se relaciona com o processo de energia, tá? Mesmo que isso não seja, vamos dizer assim, que isso não seja perceptível para ela, que seja algo natural, mas é algo que ela naturalmente ou instintivamente aprendeu a fazer. Então, as relações que nós tivemos, provavelmente até agora, com as questões de energéticas, elas são instintivas, né? E instintivamente, algumas pessoas já conseguem ter mais habilidade, mais traquejo, já conseguem sobrepairar alguns padrões mais negativos do que as outras, tá? Por isso que a gente fala, quando a gente conhecer mais e a gente dominar, vai ser o pulo do gato, porque nós vamos poder dominar, para nós vamos poder dominar em relação àquilo que até hoje a gente já foi meio que tateando, tá? Então, assim, a gente pode trazer exemplos do nosso dia a dia. Eu coloquei uma situação assim. Então, quando eu estou interagindo com uma pessoa, tá? Então, como é que essas trocas energéticas acontecem? Eu vou interagir com uma pessoa. Eu posso ficar mais atenta e tentar perceber que tipo de percepção me vem em relação a ela. Quando ela fala, ela me causa uma sensação positiva ou uma sensação negativa? Não necessariamente. A gente tem que ter cuidado em relação à nossa interação com aquela pessoa. Se é de fato, se eu tenho uma interação que ela tem, eu tenho um afeto por ela ou um desafeto. Mas vamos pensar uma pessoa comum, corriqueira do dia a dia. A gente não tem necessariamente uma relação maior de afeto ou desafeto. Aí você chega, você passa a interagir com ela. E aquela interação, ela te causa uma certa percepção, né? Então, vamos ficar atenta. Essas percepções, elas dizem do modo como eu estou reagindo àquela pessoa, tá? Traduzindo em relação à energia, é o modo como a minha energia está reagindo à energia dela. Então, a gente não sabe muito bem. Normalmente a gente não consegue captar, não de imediato e muitas vezes não de forma muito clara, quais são as intenções do outro, né? E a intenção, pessoal, é a que qualifica. Então, a gente falou de pensamento, sentimento, energia. Então, a intenção é o polar do sentimento. Se a pessoa está mal intencionada, compromete toda a interação, né? Compromete toda a troca de energia. Mas como é que nós vamos treinar isso? Tá? Então, é você começar a ficar atento às nossas inter-relações e aquelas percepções que muitas vezes nós não nos consideramos, tá? Então, essa é uma situação. Então, quem domina, né, quem domina as energias, ela garante uma condição de bem-estar. E por que que ela garante uma condição de bem-estar? Então, pegando o exemplo que eu falei, eu estou conversando com uma pessoa, eu estou, de alguma forma, percebendo, sentindo algo que não parece não ser bacana, não ser positivo. Eu não preciso necessariamente devolver na mesma intensidade para a pessoa, ou ficar pensando ou pensando algo que não seja positivo dela, tá? O que que eu posso fazer? Eu posso, ao mesmo tempo que eu percebo aquela energia que está chegando, eu posso exteriorizar a energia num outro padrão. Se eu sentir que está muito pesada, que a relação está muito pesada, eu posso de fato blindar o meu campo, eu posso me proteger. Mas, na maioria das vezes, nas interações do dia a dia, o que a gente percebe é que as pessoas elas estão carentes, às vezes, de um processo de uma energia mais saudável. Então, a pessoa que ela domina, que eu falo, se ela tá bem, se ela tá tranquila, se ela tá equilibrada, tá? E quando nós conhecemos e começamos a trabalhar dentro de alguns exercícios que são muito tranquilos, muito simples, é mais fácil a gente manter esse equilíbrio, esse bem-estar. Ela pode exteriorizar, ela pode doar energia para outra pessoa num padrão mais positivo, num padrão que, se a outra pessoa vai absorver ou não, nós não temos como saber. Mas a ideia é que eu, enquanto
equilíbrio eu possa ser uma possibilidade, eu falo possibilidade porque a gente não sabe o efeito, mas uma possibilidade de equilíbrio maior em relação às outras pessoas e em relação aos ambientes que a gente frequenta. Tá certo? Então, quem domina energia, né, garante um bem-estar maior. Né? A pessoa, ela, o domínio da energia, ele não é, a gente fala assim, não é a panaceia, não é a solução para todos os nossos problemas. Mas ele faz com que a pessoa, ela se sinta mais dona de si. É como se você tivesse, sabe o mando de campo? Né? Quem é da área de esporte aí, do futebol, é o mando de campo. Então, esse campinho aqui é meu. Tá? E aí, com ele, eu vou fazer o que eu quiser. E na medida do possível, conforme a gente vai avançando no conhecimento, no entendimento, a gente também vai percebendo o quanto a gente pode ajudar aos outros, emprestando para eles um pouco do nosso bem-estar, do bem-estar que o domínio da energia pode trazer para a gente. Emprestando para as pessoas e emprestando para ambientes, tá bem? Eu não sei se ficou claro, tá? Se não ficou claro, por favor, perguntem, tá? Interajam aí para que a gente possa responder. Então, esse é um ponto, a questão do bem-estar, tá? O segundo aspecto, que é bem bacana em relação ao domínio de energia e que ajuda muito no nosso processo pessoal, é que a pessoa que ela, que ela tem essa destreza, ela garante uma qualidade que nós chamamos de força presencial. Então, o que, que é a força presencial? Força presencial é aquela pessoa que ela chega e ela tem, ela tem gabarito para poder se colocar, para poder passar a mensagem dela de uma forma bastante eficiente. Tá? Então, ela tem bastante assertividade na maneira como ela se relaciona. Ela é uma pessoa que ela é mais facilmente ouvida, as pessoas ouvem melhor, as pessoas consideram melhor aquilo que ela diz, em função de uma energia que ela tem, que ela põe na manifestação pessoal. E não necessariamente a gente está falando aqui só do discurso falado, né? Então tem relação com todos os outros aspectos da comunicabilidade, mas lógico, naturalmente, tem relação com a fala, com aquilo que ela diz, tá certo? Então observem, né? Nas pessoas com as quais você se relacionem, observem a manifestação pessoal de vocês. Se vocês conseguem se fazer ouvir, quando e como, em que circunstância, tá? E analisem o porquê. Tem um fator de energia que ele é muito sério, né, nessa relação, e que ele faz com que a pessoa ela tenha, a gente fala assim, uma certa autoridade para poder falar. É lógico, nós não vamos entrar aqui na questão, mais uma vez, da intencionalidade. Tá? Por quê? Porque tem pessoas que usam a comunicabilidade e usam aquilo que a gente fala de força presencial com intenções que não são positivas, que não são boas. Tem muitas pessoas que trabalham com vendas, pessoas, elas usam muito isso, essa força presencial, essa energia que elas conseguem colocar na manifestação para fazer com que as outras pessoas, elas às vezes comprem produtos que elas não queiram, né? Ou criar necessidades nas outras pessoas. O marketing, né, é perito nisso. Então, não necessariamente que essa condição ela vai ser positiva. O ideal é que nós, enquanto consciências, enquanto pessoas que buscamos a evolução pessoal, a gente consiga utilizar todas as ferramentas, todas as nossas possibilidades e capacidades, e aqui entra também as nossas, o domínio de energia, as trocas de energias, mas que a gente consiga utilizar isso de uma forma ética ou cosmoética, como a gente chama, sempre a partir de um propósito e de uma finalidade que seja positiva. Positiva para nós e positiva para os outros, né? Positiva para todos. Tá certo? Mas o ideal, então, a gente sempre parte desse
princípio, tá certo? Mas o que a gente está colocando aqui é quando a pessoa, quando ela começa a dominar um pouquinho mais, a ter mais desenvoltura na energia, tem uma série de outras circunstâncias e outros aspectos na vida dela que também vão tendo resultados mais efetivos, né? Se assim a gente quiser, né? Ok? Tudo certo, pessoal? Vamos seguindo então. Além da nós já falamos então a questão do bem-estar, a gente já falou da força presencial, e nós vamos falar de um outro aspecto que é relacionado mais à nossa intrafiscalidade, ou à nossa manifestação física, que é a vitalidade ou a saúde pessoal, a saúde consciencial, a saúde corporal, enfim. Tá? Então, assim, eu volto a falar, você dominar a energia não é a panaceia para todos os males. Do tipo assim, eu domino, eu sou o maioral, eu não preciso de mais nada, de mais ninguém. Não, nós precisamos sim tomar todos os cuidados possíveis, em relação ao nosso corpo. Mas já é possível acompanhar e já é possível experimentar que quando a pessoa ela tem esse traquejo maior, esse domínio maior de energia, ela consegue manter um nível de saúde mais avançado, principalmente em relação àquilo que a gente chama das mini doenças, as doenças aquelas doenças mais passageiras, mas até a imunologia da pessoa ela responde de uma forma mais eficaz quando entra o processo das energias, né? A pessoa ela começa a ter domínio. Inclusive, tem uma situação aí que é interessante de ser estudada, que o nosso padrão de energia, ele é tão importante e ele é tão pilar para a manutenção de uma condição física mais saudável, que tem pessoas que elas, ao longo da vida, conforme elas vão aprendendo a dominar, elas são pessoas que elas têm, vamos dizer assim, uma manifestação aí, mais vigorosa, energética, na velhice do que quando ela tem um corpo mais jovem e está mais pleno meramente da vitalidade física. Entende? Então a pessoa ela vai dominando mais, ela vai tendo mais traquejo nas energias, tá? E aí não necessariamente, mas a rigor, se a gente for considerar, ela reverte um pouco o processo do envelhecimento do corpo ou do soma, tá certo? Ela pode ser uma pessoa, às vezes tem um vigor energético, um alcance energético, um domínio energético muito maior, né? Quando o corpo físico já está mais debilitado do que às vezes é um jovem, né? Quando o corpo ainda está mais musculoso, tá? Então esse é um aspecto. Então a vitalidade física ela está totalmente relacionada ao domínio de energia. Por mais que as pessoas não saibam, né? Então, por exemplo, você trabalhar o corpo físico, fazer um exercício físico continuado, isso tem reflexos nas nossas manifestações. Assim como a gente tem um corpo físico, nós temos um corpo de energia e tem um corpo emocional, tá? Quando nós trabalhamos o corpo físico, esse movimento ele reverbera também no corpo de energia, reverbera no nosso corpo emocional e vice-versa, certo? E aí então isso faz com que o nosso padrão de energia ele se mantenha mais equilibrado. Por isso que a recomendação, inclusive para quem quer trabalhar, para quem quer manter, para quem quer manter um padrão mais de energia mais vigoroso, introduzir também o exercício físico regular e continuado, que é positivo para o nosso corpo físico e é positivo também para o nosso padrão de energia, ok? Um outro aspecto em relação ao domínio da energia, fazendo um paralelo com a evolução pessoal,
é você ter um entendimento, entender como funciona essas trocas, entender como funciona o seu metabolismo energético, ele permite que a gente também aprofunde o entendimento da nossa emocionalidade. Então, nós temos uma vida que ela é muito emocional, tá? E isso nem sempre é tão positivo quanto parece. Então, a vida, há uma valorização na vida humana muito grande do processo emocional. Mas quando eu costumo falar que tem uma máxima, né? Que ela é uma máxima que já é repetida há algum tempo, ela não é nova, que ela diz o seguinte: tudo que é demais sobra, né? Então, até mesmo as energias, as emoções exacerbadas, exageradas, ele não é positivo. Então, nós temos muitos estímulos energéticos, e hoje a vida cotidiana, ela estimula muito para que as emoções elas sejam vividas ao máximo. E se nós for perceber, em função de um bem-estar, de um equilíbrio maior, um equilíbrio consciencial maior, de uma condição de maior serenidade, o ideal é que a gente consiga serenizar também as emoções. Tá? Então, a conscienciologia, ela traz para a gente a premissa da experimentação e da autopesquisa. Tá? E essa autopesquisa, ela pressupõe que cada um se utilize de ferramentas, né? E a conscienciologia nada mais é do que um conjunto de ideias que são a maior ferramenta para que nós possamos nos entender melhor. Né? E o nosso entendimento, a nossa compreensão, ela vai efetivamente começar a acontecer quando começar a se descortinar as nossas manifestações emocionais. E muitas emoções, né? Nós não vamos também entrar nesse mérito e aprofundar muito, por conta de que também não é o nosso propósito aqui. Mas tem muitas emoções que a rigor, por uma questão, por uma situação, por outra, seja por moral, pela religiosidade, por uma série de fatores, é comum que as pessoas elas deixem debaixo do tapete, né? Queiram olhar para elas. E a gente sabe que quando a gente não olha, a gente não conhece, a gente não sabe, e quando a gente não conhece, a gente não vai saber dimensionar o efeito daquela manifestação, muitas vezes, na nossa vida. Tá? Então, como é que o domínio das energias pode nos ajudar? As nossas trocas, elas são feitas através de pontos de energia, de chakras, né? Existe um conhecimento que ele não é novo também, em relação aos pontos de energias, aos chakras. E cada chakra, ele corresponde mais ou menos a um padrão de manifestação. Então, quando eu começar a trabalhar de forma voluntária, coordenada, as energias, eu vou também fazer essa leitura de como é que funciona a entrada, a saída, e nessa entrada e saída, aonde que estão os bloqueios e qual a relação desses bloqueios com os processos emocionais. Que muitas vezes esses processos emocionais, são geradores de uma série de repressões e de outras limitações na nossa manifestação, que compromete a nossa evolução pessoal, né? E às vezes compromete a nossa evolução pessoal no cotidiano, no dia a dia, na minha manifestação, naquilo que eu poderia ser e não sou, né? Por quê? Porque assim, eu vou falar uma coisa para vocês, mas lógico, vocês não acreditem, né? A gente está com o princípio da descrença, mas é possível inferir que todos nós, né, de uma forma ou de outra, nós não manifestamos na nossa plenitude a totalidade das nossas capacidades. Muito pelo contrário, boa parte dessas capacidades, elas ficam muitas vezes desconhecidas,
elas não são utilizadas por bloqueios, por repressões, por uma série de aspectos que fazem com que nós, enquanto princípio inteligente, com toda a bagagem que nós temos, nós fiquemos em subnível, né? A gente tem uma manifestação muito mais acanhada, muito mais tímida do que poderia ser. É? Tem uma colocação, Pri? Da Joelma. Ah, legal, Joelma. Só vou concluir o raciocínio, já vou olhar aqui, tá? Obrigada, Pri. Então, assim, de um modo geral, é isso. Então, quando eu começo a entender um pouco mais e a dominar mais a energia, ela vai me ajudar a ter mais domínio, a ser mais protagonista das minhas ações. Tá? Então, a segurança pessoal, ela passa um pouco por esse conhecimento. Só é seguro de si quem confia em si próprio, né? E para que a gente possa confiar, é importante que a gente saiba e tenha uma visão mais clara, uma visão mais aprofundada da nossa real manifestação. Então, o domínio de energia, ele ajuda muito nisso, a conhecer, a nos descortinar e a poder ter mais confiança na nossa manifestação, sermos mais protagonistas, né, das nossas ações e principalmente das nossas decisões. Joelma, obrigada aí por estar com a gente. Ela está perguntando o seguinte: isso, ela fez uma colocação em relação aos sensitivos. Para mim está sendo muito bom o treino das energias agora. Eu só preciso dominar a técnica. Bacana, Joelma. Eu imagino que você deve estar se referindo à técnica que eu falei, né? Que é a técnica da gente colocar o nosso padrão, o nosso corpo de energia para vibrar em uma frequência maior do que essa usual. Usualmente ele já tem um padrão, uma frequência. Então, quando a gente entende, começa a perceber que ele funciona e também começa a perceber que pode ter o domínio sobre ele, a gente pode ajustar isso, ajustar, colocar para cima essa frequência sempre que isso se mostrar positivo, tá? Então, eu imagino, Joelma, que você está falando aí do estado vibracional, é isso? Se for, dá um alôzinho para que a gente possa responder aí, tá bom? Então, ok, né? A gente já falou do protagonismo, e aí eu vou falar de um último aspecto, né? Já estamos quase na nossa hora, né? Para que a gente possa meio que partir para o encerramento. Tá? Tem um outro aspecto que está relacionado com o domínio das energias e que tem relação também com a nossa evolução pessoal, tá? Então, o processo que a gente chama de assistência, de ajuda, né? Ou seja, através do entendimento maior da sua plenitude, de como que você funciona, como que você pode funcionar, você se ajudar mais, né? Ajudar você a ter uma manifestação mais plena e a partir dessa autoajuda você também contribuir para ajudar os outros, tá? Na medida em que nós vamos atendendo às nossas necessidades, que todos nós temos necessidades, né? Físicas, psicológicas, emocionais. Mas uma vez que eu vou atendendo essas necessidades, uma vez que eu vou dominando mais, que eu vou interagindo mais, que eu já vou assim, nadando mais de braçada nessas necessidades que são básicas e das quais naturalmente depende o nosso bem-estar, eu vou ter mais condições, né? Se eu estiver bem, se eu tiver uma condição de maior equilíbrio, eu vou estar bem. E aí eu vou também ter mais abertura, né, para poder olhar para o lado e ver quem do meu lado que talvez não esteja bem na mesma proporção, ou talvez que não esteja
nada bem e que eu possa ajudar. Por quê? Porque a nossa evolução pessoal maior, a nossa evolução enquanto consciência, ela está ligada à evolução do outro. Então, traduzindo, o meu bem-estar, ele também está ligado ao bem-estar do outro. Ah, mas a gente não falou que a gente pode se isolar energeticamente e garantir um padrão específico aqui, diferente, que não vamos interagir com o outro? Até pode, mas essa não é a condição ideal, né? Aí a gente vai vendo uma condição de autista. Se nós estamos num meio, se nós estamos aqui com um corpo físico, e se nós hoje estamos aqui e temos conhecimento, podemos entender mais e ter mais habilidade com as energias, é porque nós podemos tirar um proveito prático disso, tá? E esse proveito prático, ele pode nos beneficiar e pode beneficiar as outras pessoas, tá? Então, para a pessoa que às vezes fala assim, ah, poxa, mas eu corro muito, eu sou uma pessoa de muita responsabilidade, eu tenho minha família para cuidar, filhos, eu tenho um trabalho de muita responsabilidade, ou eu já ajudo as pessoas, né? Então, eu não tenho tempo necessariamente para dedicar, para ajudar as outras pessoas e tal. A gente não está nem falando, tá, de você fazer efetivamente algo específico. É lógico, se a gente puder, vamos, tem muitas formas a gente ajudar, de nos engajarmos e ajudar as outras pessoas. Mas vamos pensar que o fato da gente entender e dominar as energias, ele nos torna um ajudante em potencial em qualquer condição que nós estejamos. Por quê? Porque na medida do possível eu vou estar bem equilibrada e com aquele equilíbrio eu vou poder interagir melhor, de forma mais equilibrada com as outras pessoas. De repente eu não vou entrar na emocionalidade delas, do que a gente falou. Eu vou manter o meu padrão de energia ou eu vou doar energia se eu estiver confiante em relação a isso. Você chega num ambiente, na sua casa, o seu amigo está contando um problema para você, o que você pode fazer por ele, né? Além de ajudar, esclarecer, tentar, vamos dizer assim, dar uma luz, né? Uma ideia mais assertiva. Você pode abraçá-lo energeticamente, né? E é isso que muitas vezes a gente já faz, né? Mas como faz sem ter a noção, sem domínio, ou o efeito pode não ser necessariamente aquele, ou o efeito ele pode ser um efeito que traga algumas rebarbas, a gente fala pra gente, né? Então, quando você vai abraçar energeticamente uma pessoa, de repente você vai trazer para você a condição dela, que não é necessariamente positiva. Então, se você puder manter o seu equilíbrio e entender como esse processo, você vai abraçar o outro, de repente você vai até entender que a condição dele não é positiva, mas aquilo não vai afetar você, porque você vai ter o seu domínio, o domínio do seu campo, e você vai abraçar energeticamente, ajudar a melhorar a condição do outro e se manter em uma condição que ela vai ser positiva para você também. E, lógico, onde se houver qualquer interação energética que você tiver algum efeito, tiver algum efeito colateral sobre você, sobre a sua condição, você pode reverter através do domínio e da vontade, tá bom? A Joelma está trazendo a técnica, isso, né? Ela falou ali, né? É isso que ela falou. Beleza, Joelma. É isso mesmo, tá? A gente não vai falar da técnica. Nós não vamos nos aprofundar. Não é esse o propósito da live. Eu só queria colocar para vocês que nós vamos abordar de uma forma mais ampla e mais aprofundada esses assuntos relacionados à evolução pessoal, relacionados ao domínio da energia, num curso de projeciologia à distância que a gente já oferece periodicamente aqui na instituição. Nós vamos abrir uma nova turma a partir do dia 7 de abril. Né? Então, é um curso que ele é ministrado aos domingos,
E esse curso, ele é sempre aos finais de semana, próximo aos finais de semana, a gente libera as aulas, ele tem conteúdos que são liberados e tem aulas que a gente chama síncronas, ou seja, os alunos eles acessam o conteúdo e depois os professores entram para tirar as dúvidas, para aprofundar, para trocar ideias sempre aos domingos. Então, a próxima turma vai ser dia 7 de abril a 12 de maio. É, Priscila, a gente tem condições de fazer o sorteio? Quem tiver online, Quem dá um tiver sorteio. online, dá um okzinho para a gente, dá um oi, coloca o nome aí para a gente, por favor, para que a gente faça o sorteio. Então, é de uma inscrição nessa próxima turma do CEPAD, tá? Então, é um curso totalmente online, sejam vocês onde vocês estiverem, vão poder acompanhar e aprofundar e tirar mais dúvidas a respeito da troca de energias, enfim, tá bom? Então, por favor, vão dando um sinalzinho aí, quem tiver online, para a gente poder fazer o sorteio. E aí, enquanto isso, a gente vai fechando o conteúdo, fechou mais ou menos 1 hora, era o nosso propósito. Eu espero ter trazido alguns aspectos que tenham sido interessantes para vocês em relação ao domínio das energias. A ideia é que cada um de nós se sinta estimulado a entender e a ter uma interação mais eficaz, né? Na medida em que a gente for crescendo, e a nossa evolução pessoal ela passa por isso, é você ter a desenvoltura, ter a destreza de poder estar desempenhando as suas atividades normais, as suas atividades corriqueiras e percebendo essas trocas e interagindo de forma satisfatória. Eu penso que não é difícil encontrar pessoas, né? E analisem se vocês já não viveram essa situação, que em algum momento da vida a pessoa ela estava num esgotamento energético muito grande, né? Então ela vai por uma situação, por outra, uma situação de estresse. É lógico que tem condições e tem momentos da vida que muitas vezes eles fazem com que a gente viva um pico, vamos dizer assim, de estresse e tal, e isso gera um desgaste maior. Mas quem consegue perceber essa troca de energia, quem consegue dominar alguns exercícios, consegue levar isso de uma forma mais satisfatória, de modo que o desgaste ele não seja tão grande e se ele acontecer, esse desgaste ele pode ser reposto. Então a pessoa se repõe com bastante facilidade. Ao mesmo tempo que ela mantém um grau de equilíbrio maior, isso também em função dos aspectos emocionais, né, que eu acabei de falar, a pessoa que ela é mais predisposto ao estresse, a pessoa que ela tem menos domínio emocional, né, e consequentemente energético. Então, a pessoa que ela vai concatenando uma coisa com a outra e ela vai, vamos dizer, estabelecendo uma condição de maior domínio, né? Maior protagonismo. Então é você ter o equilíbrio maior, na verdade, ele pressupõe, em primeiro lugar, que a gente consiga entender melhor, né? Então você já entender a troca vai fazer com que você fique mais ligado. Obrigado, Priscila. Trouxe aqui os papeizinhos para a gente poder fazer o sorteio. Tá? A Ana Maria de Portugal tá dando um oizinho. Ô, Ana Maria, obrigada. Juliana Curitiba, obrigada, Juliana. Eu vou pegar aqui um nomezinho então da pessoa aqui. Fábio. Tá? Da onde que é o Fábio? Falou daí de onde que é. Então, Fábio, você ganhou. A gente vai entrar em contato com você, tá? No privado. Você ganhou uma inscrição no curso de Projeciologia à Distância, que vai começar dia 7 de abril. Tá bom? E aí a gente vai passar todas as orientações para você, tá? E para Capivari, São Paulo, bacana, ô Fábio. Eu vi que você acompanhou desde o início, né? Você esteve aí acompanhando com a gente desde o início, tá? E para poder então fechar, né? Essa live, quero agradecer, obrigada a todos pela presença, pelas interações aí. Primeiro é deixar muito claro que a compreensão, o entendimento e o domínio ele está ao alcance de todos nós, tá? Basta
basta que a gente consiga arranjar, né, um espaço mental e uma vontade, também depende, né, da nossa proposição. Então, e ele depende também do fato da gente poder se predispor para isso. Então, se você tem interesse nesse assunto, pesquise mais, conheça mais, pratique mais e também não esqueça que a energia, ela é um invólucro, não é? Então, o que qualifica a energia, conforme eu falei antes, é o pensamento, o sentimento ou a intenção, tá? Então, aí, para a gente também fechar, eu deixaria aí a mensagem de que a gente consiga ter um equilíbrio energético autoproporcionado, sem depender necessariamente de uma condição ou de outra. Então, eu não preciso necessariamente estar num ambiente que está 100%. Às vezes, eu estou num ambiente que ele tem, né, as suas movimentações que não são lá muito positivas, mas eu posso estar equilibrado. E que a gente consiga, nesse equilíbrio, poder abraçar energeticamente os outros, abraçar energeticamente as pessoas, proporcionando bem-estar e, ao mesmo tempo, sem que isso cause nenhum tipo de rebarba, nenhum tipo de condição que não seja positiva para a nossa saúde e para o nosso bem-estar. Tá bem, pessoal? Obrigada, então, mais uma vez. Obrigada pelo acompanhamento, pela presença. E nós voltamos daqui a 15 dias, né? O IPC agora vai começar com regularidade a transmitir as lives. Então, daqui a 15 dias nós estaremos de volta, também às 15 horas, com um novo tema, abordando aí os aspectos relacionados ao nosso entendimento, ao aprofundamento da nossa realidade consciencial. Tá bom? Obrigadão, um abraço.